E aí, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Descomplicando. Sou Ederson William e no vídeo de hoje eu trago para vocês uma análise dos principais recursos aqui desse fone de ouvido Bluetooth. O nome dele aqui, o modelo dele, você acha aí na internet por E6S. Na caixinha dele vem dessa forma assim, ó, Head 2, True Wireless AirBuds. Buds Basic. Eu comprei esse fone de ouvido Bluetooth aqui pela internet. E aí faz 4, 5 meses que eu estou com ele e eu fiz vários testes nesse tempo. Em um outro canal eu trouxe aqui o unboxing quando ele chegou, só que agora eu consigo trazer mais algumas informações sobre como funciona ele. Muitas pessoas nesse outro vídeo que eu fiz comentam que conseguiram comprar ele na AliExpress bem mais barato do valor que eu comprei, então eu não vou questão de indicar aonde você compra, mas se você já pesquisou por aí, microfone Bluetooth, E6S, Head 2, AirBuds, algo do tipo, é porque ele parece bastante com o Redmi AirDots. Inclusive eu comprei o Redmi AirDots 2, e ele vai chegar aqui para mim, e aí eu vou trazer aqui o unboxing também. Ele funciona assim, ó. Você tem ele aqui com a caixinha. Sempre que você coloca na base, ele começa a carregar. Então, quando você vir aqui na telinha dele, ó, tá em 99%, ele estava em 100% porque eu carreguei ela ontem. Se ele está escrito aqui L e R, significa que está carregando os dois lados. E algumas questões as pessoas perguntam para mim sobre isso. Então, sempre que você for encaixar ele na base, você tem que ver L e R, que aí ele está realmente carregando. Para carregar a base, funciona assim, ó, tá em 97%. Estou aqui com o carregador. Essa base dele é micro USB. Então eu coloco aqui, ó, tem a basezinha, tem o formato certinho de você colocar. É até de ponta cabeça nele, não é assim, ó, é assim. E eu coloco ela e espero carregar. Quando eu coloco para carregar, ele mostra aqui, ó, não mostra que está carregando, mas ele fica ali, ó, conectado e ele fica alimentando aqui. Quando ele chega em 100%, se você deixar ele assim, você vai ver. Você deixar ele fechado, quando ele apagar, ficar todo apagado, significa que ele carregou 100%. Então você pode deixar ele assim, conectado, quando apagar, chegou em 100%. Aqui na base funciona da seguinte forma. Já vi comentários aí nesse vídeo que eu fiz que não estava carregando, então ele não estava carregando. Então o que que você faz quando é nesse sentido para realmente verificar se ele está carregando? Ó, deixei ele aqui na base, você vai ver que ele tem aqui os pininhos corretos e tem os lados, ó, R, lado direito, tá em inglês, né? E aqui L, o lado esquerdo. Então você coloca ele na base para carregar certinho. Para você saber se ele está carregando, ele tem que acender do jeito que eu mostrei para você, ó. Coloquei e coloquei. Se ele não aparecer L e R, significa que ele não está carregando. Que às vezes você só coloca na base e pronto. Então você vem aqui, clica e segura assim, ó, para que ele apareça e veja se ele vai aparecer que o R está carregando e depois que o L está carregando. Vou apertar aqui também, ó. Se ele não aparecer, você tem que apertar e segurar até ele aparecer o L e o R. Quando aparecer o L e o R, aí sim você vai ter certeza que os dois estão carregando e também porque aqui vai começar a descer a porcentagem, ó. Então L e o R está carregando. Aqui é só algumas questões introdutórias, só para vocês entenderem aqui se ele como que é o funcionamento dele na caixinha. Acredito que da Redmi, o Redmi AirDots, também seja dessa forma. Então retirei ele aqui, ele tem tipo um ímã, na hora que você se aproxima que ele já gruda e fica bem grudadinho. Nele você também tem um microfone. Você consegue aí falar com ele, já deixei ele no ouvido, caminhando por aí, e funcionou super bem. O microfone dele é bom, a pessoa te ouve bem, você ouve bem. Qualidade sonora dele, eu ainda não testei Redmi para ter como base, mas é uma qualidade boa. No volume máximo você consegue ouvir, ele tem uma boa isolação acústica, é gostoso encaixar essas borrachinhas aqui, fica bem encaixado, é bem interessante essas questões. Você consegue também conectar só um lado, ou seja, deixar só um lado aí conectado. Não fiz o teste de um lado nenhum celular e um outro lado nenhum outro celular. Acredito que funcione, mas não fiz esse teste. Para conectar ele é bem fácil, ó. Então, pegar um celular aqui da Samsung, Galaxy M21S,
vou aqui em Bluetooth, ó. Então vamos lá agora aqui em Bluetooth. Vou ativar essa opção aqui e vamos procurar. Se eu clicar aqui em desativar, vou clicar em ativar para deixar ele procurar os dispositivos. Tá ali, ó, E6S. Se eu clico em cima, ele vai pedir a conexão, ó. Conectado para chamadas 90% de bateria. Ele mostra que tem 90% de bateria aqui. Se eu cliquei em cima, ele encerrou, conectei, ele vai conectar. Tenho que ver aqui, ó, qual dos dois está ligado. Esse aqui está desligado. Se ele está piscando, ele está ligado. Então, um está ligado e um está desligado. O que você tem que fazer aqui, ó, eu vou desligar. Se você aperta e segura ele até o fim, ele vai desligar. Se você apertar e segurar, ele vai apagar aqui. Ele tem que segurar até ele piscar 3 vezes e apagar. Quando ele ficou apagado, beleza. Vamos ver se o outro está piscando. O outro está piscando, então ele subiu a conexão para o outro. Vamos desligar também. Eu quero deixar os dois desligados aqui para mostrar para vocês. Vamos aqui, apertar ele até o fim para ele desligar. Apertei, deixa ele piscar para ele realmente desligar. Vamos, apertei, piscou 3 vezes e desligou. Já desconectou. Vamos ligar aqui um deles. Apertei, segurei, ó, e vai acender também. E eu quero esperar para ele ligar. Já piscou. E agora ele vai subir a conexão lá. Vou ligar esse aqui também. Que agora eu quero deixar os dois disponíveis, ó. Apertei, piscando também. E vou deixar os dois agora piscando para que eles fiquem conectados ao celular. Já está conectado para áudio, conectado para chamadas. E eles estão conectados. Vou agora aqui no nosso canal, no YouTube, só para pegar um vídeo aqui, desses aqui, para executar com ele. Pegar um vídeo menorzinho aqui. Se eu clicar em cima dele, olha o que vai acontecer, ó. Deixa eu passar aqui, pessoal, quando o vídeo já está rolando, ó, você aperta uma vez, ele pausou, aperta mais uma vez, tá dando play. Vamos no outro lado, aperta uma vez, pausou, aperta uma vez, deu play. Vamos apertar 2 vezes nesse aqui do lado direito. Controle de volume. Controle de volume. Algumas vezes já abriu aqui o Google, ó, abriu aqui a chamada aqui do assistente da Google. Vamos sair e vamos apertar 2 vezes nesse. Controle de volume, ó. Tá ali dado play, 2 vezes. Controle de volume, 2 vezes. Controle de volume. Um abaixa. 2 vezes abaixa o volume. 2 vezes. E mais de uma vez aqui abre o assistente. Quando você está aqui com música mesmo, então estou abrindo música aqui do celular, o que vai acontecer é que você vai conseguir também pausar, dar o play, mudar de faixa, e vai depender sempre da quantidade de toque. 2 vezes, está baixando o volume. 2 vezes, está baixando o volume. 3 vezes, vai abrir o assistente. Quando eu estou aqui no YouTube, já abriu o assistente. E aí vai depender do aplicativo que você está executando. De novo, pausei. De novo, dei o play. De novo, aumentei o volume. De novo, aumentei o volume. Apertei várias vezes. Nesse caso do YouTube, nesse lado aqui, não faz nada apertando várias vezes. E é assim. Então, vai depender aí de onde você estiver executando. Se estiver em algum outro aplicativo aí de música, Spotify, Deezer ou aqui um aplicativo mesmo de música do seu celular, vai depender como você está executando nele aí para você ter aqui alguns recursos de você aumentar, você diminuir e você aumentar o volume, reduzir o volume, mudar de faixa, dar o play, dar o pause, atender chamadas, fazer ligações, entre outras coisas. Vai depender do aplicativo que você está usando, mas você tem algumas funções interessantes aqui nesse fone de ouvido, beleza? Bom, pessoal, essa era a dica de hoje. Se você gostou, deixe o like no vídeo, compartilhe com seus amigos e até a próxima!